Cara, isso se faz. Você tá fudido, meu parceiro. Não brincou com a pessoa errada. Caralho! Cagão, sem exceção. Quando eu tô muito doido, eu não me controlo. Toma! Olha o cagão! Olha o cagão aqui! Isso me irrita! Isso me deixa nervoso! Caralho! I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Olá, Marilene. À noite, tainha, vinho e muito sexo. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso! Corte rápido. Corte rápido. Corte rápido. Todo dia tem uma merda.
Um, dois, três, vai filhão! Toca aí! Caralho!